7:30 in the line. I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments, I'm way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah. Começando mais um videozão pra vocês. Daquele naipe. Comprometido. A moto zero da minha esposa, ela lançou. Saca só o foguetão. Vamos dar aquele rolezão. Vamos mostrar a moto toda aí pra vocês. Como vocês viram aí nos comentários, muita gente falando 160, 160, Titan, Start, 160. Ixi, era muito comentário. Zero, sem placa, rapaziada, azul. Daquele modelito, se liga no naipe. Vamos já tirar aquelas fotonas. Postar lá no meu Instagram, postar no Instagram dela também, rapaziada. Tá tudo aí no link da descrição, tá ligado? O meu, o dela. Se liga. Quem me segue no Instagram aí já sabia que moto era. Quem não me segue já segue aí pra ficar por dentro de tudo, como eu disse a vocês. Filmar não, né? Cadê? Tá filmando. Tá piscando, tá gravando. Vamos dar uma volta. Dar uma amassadinha na motoca. É, botou pra andar, velho. Eita, lá a minha não acompanha não, rapaziada. A minha não sente nem o cheiro. Espera aí, minha filha. Apesar dela ter chegado ontem, a bicha anda, não? E ela tá nem amaciada ainda, tá amaciando aos poucos. A rapaziada já tá original. Só peguei agora porque ela reduziu. Deixar seu pra trás. Agora a moto é bonita, rapaziada. Não é brincadeira não. That's what you cooking. Dweller got me going crazy. Hoje eu não me sinto mal, mas olha pra essa vista que me tá. Dizem que é seu mal, mas é no mar. Mas deixa quem faz é jogando mar. Tô esperando a droga bater. Deixa dessa porta não se bar. Pelo menos eu conto grana. Sabe todo mal com essa mulher. Não me sinto mal,
mais. Olha pra essa vista que me tá. Dizem que eu sou mal, mas é normal. Mas não sei quem vai ser jogando mais. Esperando a droga bater. Deixa essa porta não se bame. Vai pela mesa quanto grana. Sabe todo mal com essa mulher atrás. Te levei pro mundo todo, agora você é uma turista. Olha a droga, sabe de onde pisa. Nunca fui mentir pra conseguir. Eu tive sorte da sorte me ter. Tive miragem de dia de ter. Tive profeta, vai ser como ser. Tá dando ia que cê vai não perder. Como beija amor. Olha da chovendo dos beijamin. Eu tô te dando rosa, então beija flor. Tendo medo de alguém dizer que nós é puto. Tô preparado que essa bunda que é toda a mim. Fica sem passado, toma dramin. Eu fiz ela gamar na menor bajinha. Não esqueço dos meus malabos que eu faço com meu mano Meliana. Acredita que agora vem pra mim. Deixa que essa vibe vai vir. Eu não vim pra tomar espaço seu. Ela vem pra fumar massa seu. Ela vem falar com mais eu. Ela só vem tirar meu passo. Deu. Tá bem triste, fudeu, campeão sem medalha. Sem faculdade, TV da sua casa. Sem burguesia, nas fitas passadas. Vivia fudido. Hoje é porque eu tô comprando Prada. Lembro de todo mundo que me ajudava. Lembro de todo mundo que me ajudava. Aperta minha mão se precisa de mim. Então, rapaziada, como vocês viram aí, esse foi o videozão de hoje. Já tá escurecendo já, estamos indo pra casa. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado da moto nova também. Da minha esposa. Ali é uma nave, hein? Cê é louco. Só não sei se é isso aí vindo empinando nela. Mas comenta aí o que vocês acharam. Inscreva-se quem não for inscrito, deixa aquele like que é um monstro pra fortalecer o canal. Tamo junto. O Instagram segue aí, rapaziada. Então, rapaziada, o Instagram tá na descrição, o meu e o dela. Segue aí, ela vai postar outras fotos dela na moto, da moto. Daquele jeito. É isso aí. E até o próximo vídeo, rapaziada. Fui. Sinto um ano, tá passando mal. Relaxa que o disco, mano, vai vir. Foi no céu, já inventei dicionário. Essa fita me escuta com vulva colada. Falou comigo, cês estão encabulados com a cola.